chegou chegando. Tá chegando. Acho que nem eu penso. Tem eles. Olha lá o barquinho. Aqui! Nossa Senhora! Tá vendo peixe? E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vou fazer um vídeo com vocês aqui no Pesca e Paga, aqui das perdizes aqui. BR-364 aqui. Sentido Mineiros Goiás. Vou fazer umas imagens pra vocês aí. Beleza? Acompanha o vídeo aí. Os meninos tá lá atrás, ó. Vamos lá. Aí, gente, ó. A galinha tá fazendo uma pesca. Pescarena é pesca e solte aí. Tem outro lá embaixo? Tem. Vai pescar? Uma pesca esportiva nós vamos fazer aqui. Isso aí é pra pescar e levar. Não é, mano? Que bom peixe. Olha aí lá, um passarinho. Olha uma borboletinha. Vai caçar alguma coisa pra nós comer agora. Quer comer primeiro ou pescar primeiro? Pescar primeiro. Pra ver, ó, tem uma pirarara aqui, ó. Olha lá. Não, tá bem aqui, não dá de filmar, não. Saiu aí? Vem cá. Com esse aqui, qualquer coisa, você pega com esse aqui. Vou colocar essa ficha aqui, ó. Manda pra trás, só livra da casinha, tá? Já tá mordendo. Mas que eu joguei ali, já tava morto. Aí, né? Essa tem boia. Pirarara ali, ó. Ela vira. Assim.
Ê, menina da pecuária. Agora pôs uma isca viva aí, ela vai pegar. Pescaria no Pesca e Paga, só parece que é facinho, viu? Até agora teve umas puxadas aqui, mas até agora não consegui tirar nenhum. Pirarara até não quis vir no anzol não, hein? Bicho é bonito, é ver aqui pertinho no barranco. Espera aqui, vamos esperar. Lugar gostoso, aqui é bonito, hein? Fresquinho. Não tem peixe não, minha filha? Ah, os peixes aqui, né? Não é tão fácil também não. Vou chegar e pegar. Aí, ó. Segura. Puxou. Olha a linha aí. Gente, quero agradecer aí a cada um que chegou agora aí no canal aí. Seja muito bem-vindo. E você que tá passando por aí agora aí, não é inscrito, já inscreve no canal aí, gente. Dá essa força para nós aí. Estamos aqui tentando mostrar uns peixinhos para vocês aqui no que é pesca esportiva. Pesca de pesqueiro, achava que era facinho, só chegar e pegar. Pegou. Segura aqui, ó. Segura isso aqui, ó. Então vai, puxa, segura. Segura do papai, pro papai te ajudar.
Segura, segura, segura. Pode segurar. Isso que não pode. Segura. Pode filmar ela aqui. Deixa chega mais pra frente, isso. Vem pra cá. Já tá. Pode puxar. Pode puxar. Olha a Isabela, a vara da Isabela. Nem na hora que eu ia fazer o vídeo. Ó, a bicha é brava, hein? Vai tirar. É ou você quer tirar? Pegou! Peguei! Eita, você termina de tirar seu peixe? Vai que o papai te ajuda. Vai, puxa. Devagar, vai. Devagar. Isso, vai fazer assim, puxa um pouquinho pra cima. É da rede! Puxa mais. Na hora que eu ia falar que era difícil pra pegar aqui, mas tá sem. Ajuda ela aí que ela vai arrastar ela. Deixa o papai tirar pra ela. Pera aí, que coisa. Ó. Chama. Peguei! Você pegou? Aqui. Cuidado, Isa. Pera aí. Pera aí, filho. Não, você ainda cai lá dentro. Pera aí, Isa. Chegou, olha o tamanho. É piranha. É piranha, não. Segura a vara aqui. Tem dente. A vara, filha. Pode segurar. Eu peguei. Aí, seu peixinho aí. Meu peixe. Vai pegar ali, ó. Será que pode pegar isso aqui? Deve poder, né? Dá. Não sei. Eu peguei, mamãe. Aqui, o peixe. Olha o tamanho. É o seu. Quer tirar uma fotinha? Passa a mão nele. Aí, gente, o peixe da Isabela. Vem na hora que eu ia falar pra vocês que aqui é difícil pra pegar. Achei que nem ia pegar nada. E ela de boa aí pegou. Na varinha dela. Eu quero soltar. Vai, papai, solta. Vai embora. Viu? Massa. Gostou? Tá desanimada, né? É, gente, eu acho que é porque tá esquentando o sol agora aqui. Tava dando umas açãozinhas aí, mas eu já tava meio desanimado. Primeira vez que eu pesco no Pesca e Parque, eu achei que era mais fácil. Mas não é bem assim não, já chegando e pegando não. Mas aí a Isabela de boa aqui, eu doido pra pegar um. A Isabela veio e salvou o vídeo aí. Colocou a varinha dela ali, deixou ali. E do nada já puxou na hora. Bem na hora que eu ia falar com vocês aí. Vamos tentar pegar mais um aqui. Uma pirarara, uma coisa mais linda beirando aqui, mas não vai no anzol nem. Olha lá, pulando lá. Pula, pula aqui, elas vêm aqui na beirada aqui, mas não é assim não. Coloquei a boinha para ver se facilitava. Tentar pegar mais um aqui para nós comer ali. Não? Alguma coisinha. Gente, foi o que peguei nada. Bebel que pegou. E nós não comeu nada até agora. Vamos agora comer ele. Foi isso que rendeu hoje. Nós chegou, tava frio também, né? Tava bem frio. Agora que tá começando a esquentar, só que nós não comeu nada. Tô com fome. Mas pescaria de hoje foi isso. Vamos ver se mais tarde...
Gente, e esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe cada um e até o próximo vídeo.